Pessoal, vou estar deixando uma dica rápida aí para vocês que tem CB Twist 2016 a 2022. Serve para CRF também, 250F. Sua moto esquentou, tá fazendo barulho no motor, como se tivesse estragado o motor ou algo do tipo. Dá uma conferida, tira a tampa da embreagem, dá uma conferida na bomba de óleo, que o defeito da sua moto pode ser esse. Aqui vocês vão tirar a tampa de embreagem, vocês vão dar uma conferida na bomba de óleo. No caso dessa moto aqui, ó, a engrenagem dela estava quebrada. A engrenagem dela tá quebrada. Aqui vai levar a bomba de óleo no lugar, certo? Tem a bomba de óleo, ela fica aqui. Vocês vão tirar a bomba de óleo, mesmo com a engrenagem quebrada, vocês também vão tirar a bomba de óleo, porque por trás da bomba vai ter essa telinha aqui, ó. Essa telinha fica aqui. E essa daqui, os dentes da bomba quebrou e tava entupindo a telinha também. Então não adianta só trocar a engrenagem aqui nova para poder botar. Não adianta só vocês trocar a engrenagem. Vocês têm que tirar, fazer a limpeza, porque provavelmente a tela vai estar entupida também. Vai botar uma engrenagem nova, fazer a limpeza, montar e o barulho vai parar da moto. Aqui eu já fiz a limpeza da tela, já botei a engrenagem num lugar nova. E agora vocês podem aproveitar para bater um ar aqui, ó, que aqui é o que sobe a lubrificação pro cabeçote. Você pode pegar o bico de ar, ó. Bate um ar aqui, faz a limpeza da junta, troca a junta, pode montar que o barulho da moto vai parar. E aqui a moto já finalizada, deixei ela esquentando um tempo, que essa moto só fazia barulho quando esquentava. Já tá uns 20 minutinhos esquentando. Puta filé, ó. Só liberar essa moto agora e